Olá, queridos e queridas do Senhor, graça e paz. Espero que você esteja muito bem. É o desejo do meu coração que você esteja bem e que a sua família esteja bem também. Como vocês sabem, nós estamos nesta empreitada rumo aos céus. Nós estamos nesta obra missionária que Deus tem levantado aqui nesta terra. Eu costumo dizer que é o último grito de Deus para salvar homossexuais, para libertar, para transformar. Porque Deus permitiu que meu marido fosse, Deus permitiu, né, que ele vivesse uma vida no travestismo, na homossexualidade, que ele vivesse um período da sua vida nas esquinas, se prostituindo, drogado, né, para que ele saísse de lá e assim ganhasse muitos para Jesus. Deus não permite nenhuma situação nas nossas vidas, simplesmente por permitir, simplesmente por acaso. Tudo que eu e você, tudo que nós passamos ou estamos passando, tem um propósito, tem uma finalidade, tem um plano, tem um propósito de Deus. Então Deus permitiu, né, que meu marido fosse um travesti, vivesse na homossexualidade, vivesse drogado, passasse por tudo que passou, ficasse ali, né, com 37 quilos, morrendo na Cracolândia, e Deus o resgatou de lá, como está escrito em 1 Samuel capítulo 2, versículo 6. Deus quem tira a vida e Deus quem dá a vida. É Deus que levanta o miserável do monturo, do pó, né, do esterco, da lama, e faz ele assentar juntamente com príncipes do seu povo. Então Deus fez isso na vida do meu esposo. E Deus tem feito isso na vida de muitos outros que têm, né, ouvido, ou escutado, prestado atenção, dado ouvidos à palavra de Deus, ao testemunho que é verdadeiro, que é sincero, que é honesto, para a honra e a glória do Senhor. Deus tem resgatado muitos outros também, através das nossas vidas, através da sua ajuda, através da sua contribuição, né? Por último, agora o Gilberto tirou as próstatas, se recuperando, está muito bem. Ontem mesmo falei com ele, graças a Deus ele está super bem. E Deus tem confirmado essa obra dia após dia. Mas Deus, quando chama alguém, Deus, quando chama um homem para ser líder, ontem eu estava vendo sobre a história de Pedro. Pedro era um cara improvável para ser um grande líder, né? Um cara imperativo, um cara sanguíneo, um cara, sabe, um cara impossível fazer as coisas, agia, depois pensava. Pedro era assim, né? Mas Deus, Jesus, viu em Pedro qualidades que está faltando nos dias atuais na vida de muitos líderes. Por exemplo, a coragem. Deus quer líderes, homens e mulheres corajosos. E se você está achando que as coisas estão difíceis, ainda vai piorar um pouco mais. Se você está achando que essa situação é perseguição, que é isso e aquilo, ainda vai piorar mais. E Deus requer de nós que nós tenhamos coragem, gente. Nós precisamos, não era simplesmente para o Flávio e eu, né, e alguns irmãos, só a gente contar o testemunho ou falar sobre essa verdade bíblica ou pregar contra a homossexualidade. Não, era para muitos líderes que vocês veem todos os dias nas redes sociais estarem junto conosco, abraçarem essa causa, porque ela é muito nobre. A verdade que nós pregamos salva vidas, salva almas de uma eternidade no inferno, no abismo. Então Deus quer líderes corajosos. Pedro tirava da espada, arrancava a orelha, né, de quem precisasse arrancar e defendia ali o seu Senhor. Era impossível, era um turbilhão de emoções que ele precisava ser trabalhado para poder ser um grande líder. E Pedro, sendo trabalhado por Jesus, Jesus, né, confrontou Pedro. Jesus, ele ousou chamar um homem que ninguém chamaria. Deus chama pessoas que ninguém chamaria. Quem que chamaria o Flávio para ser um líder, um homem que ele é hoje, olhando pelos olhos carnais? Um travesti, jogado nas ruas, drogado. É ou não é?
né? Uma pessoa improvável, uma pessoa impulsiva, violenta, mas tudo aquilo que ele era no mundo em relação a enfrentar, né, outros travestis, enfrentar outras situações, Deus pegou toda essa coragem para ele ser servo de Deus e para ele enfrentar o que está enfrentando hoje, com ousadia, com coragem. Deus quer corajosos na presença dele. Não era para muitos líderes nos ignorar assim como fazem. Você entende, queridos? Nós somos ignorados, essa é a verdade. Você acha que nenhum deles nunca viu um vídeo nosso? Você acha que nenhum deles nunca assistiu uma pregação da gente? Nunca viu um testemunho nosso? Sim, mas ignoram, não querem, não são corajosos, são covardes, têm medo de poder trazer essa verdade que liberta, e perder, né? Perder dinheiro, perder membro, perder amizades, você entendeu? E a Bíblia diz que aquele que não deixar pai, filho, né, tudo deste mundo por amor a Jesus, não é digno de Jesus. Então nós deveríamos temer a Deus, Mateus 10, 40 e 40, a partir desse 40, alguma coisa. Nós deveríamos temer a Deus que tem poder de matar, né, Jesus, que tem poder de matar a carne e lançar a alma no inferno, e não aos homens que tem poder de matar só a carne. Entende? Mas eles ignoram. Eu, particularmente, já fui procurar alguns líderes. Se eu contar o nome de alguns para vocês, é porque eu sou muito ética e não vou fazer isso. Mas se eu contar alguns nomes aqui de líderes que você olha e fala: que cara maravilhoso, que homem fantástico, que homem de Deus. Ah, eu quero ser assim igual esse homem, né? Se você soubesse quem eu já fui procurar para nos ajudar nessa obra, e bateram a porta na nossa cara. Eu tive a porta na cara como resposta. Vários, vários e vários. Então nós decidimos fazer essa obra para Jesus com aquilo que eles nos concede, com aquilo que Deus nos concede. A nossa força, nós temos boca para pregar, nós temos saúde para poder pregar, graças a Deus, nós temos, né, atitude, coragem para pregar essa verdade na totalidade que ela é. Então, Deus quer líderes corajosos. Pedro, então, estavam todos no barco, você lembra daquela situação? E de repente, né, vinha Jesus andando sobre as águas, e alguns deles diziam, né, ai, é um fantasma, estamos com medo, né, olhando pela ótica humana, Jesus andando sobre as águas. E Pedro disse: se és tu mesmo, me manda ter contigo. E Jesus viu aquele homem gritando em uma certa distância, reconheceu e sabia que era Pedro, e Jesus disse para ele: vem, né? Jesus quer homens corajosos que andem sobre as águas, as impossibilidades desta terra, que faça, você entendeu? Que ande no impossível de Deus, que ande no impossível de Jesus, mesmo que vai falhar, mesmo que vá cair, mas tem que ter ousadia para andar, para fazer a vontade do Senhor, porque nós somos humanos, nós somos limitados e pecadores, e ninguém vai conseguir ser perfeito. O que nós podemos ser é corajosos, confiar em Deus, entregar as nossas vidas nas mãos de Deus e pregar essa verdade. Gente, eu fico tão feliz por ver tantos rapazes e moças que estão sendo restaurados às suas identidades, sabe? Homens que estavam totalmente confusos em relação à sua sexualidade, à sua vida, quem era ele mesmo, se tinha nascido no corpo errado ou não. Teve que alguém sair dessa situação, andar no impossível, no espiritual, e saber, e falar: olha, é possível sair de lá, tem um caminho de volta para Deus, mas tem que ter coragem para poder falar isso. Você acha que é fácil para nós? Você acha que é fácil para mim ouvir tantas coisas, ouvir tantas ofensas, ouvir tantas palavras? Mas eu não tô nem aí. Eu estou seguindo a palavra de Deus. Eu estou seguindo uma ordem do Senhor. Eu fico vendo, né, gente, essas pastoras aí de famosos, né? Tem oportunidade de pregar para esses famosos que estão errados, que estão falhos, que não podem viver daquela maneira, mas preferem esconder a verdade e andar na mentira, né? E ganhar ofertas milionárias, e ganhar dinheiro, muita fama, muitos seguidores, mas perder o céu naquele dia. Porque se não se arrepender do seu pecado, é isso que vai acontecer: perder o céu. Então, queridos, eu quero aqui com essa mensagem motivar você a ser corajoso.
Missionária, eu tenho um filho que está na homossexualidade. Missionária, eu tenho uma filha que está na homossexualidade. O que que eu faço? Ame o seu filho, mas tenha coragem de dizer que ele está errado, que é pecado e que Deus não quer isso para ele. Deus não tem isso para a vida dele. Tenha coragem de pregar para o seu vizinho, tenha coragem de pregar para o seu amigo, tenha coragem de pregar para o seu pai, para sua mãe, para o seu parente, para quem quer que seja, tenha coragem de pregar a verdade. Deus garante aquele que ele chama e Deus nos chamou para ser verdadeiros. As pessoas, quando nos conhecem pessoalmente, elas falam: missionário, vocês, nossa, vocês são exatamente do mesmo jeito, né, que nas redes sociais. Sim, nós somos exatamente da maneira que nós nos apresentamos aqui para você, nós somos da mesma maneira. Não tem, né, vamos dizer assim, máscaras na nossa cara, não temos duas caras, não temos. Tanto é que os vídeos que nós gravamos, a gente nem edita, já vai para o canal do mesmo jeito que a gente grava. As pessoas: ah, mas vocês não editam os vídeos? Não, não, a gente não edita nada. Do jeito que a gente grava, nós postamos. Temos que ser verdadeiros, gente. Em nome de Jesus, agora o carnaval querendo aparecer aí. Se esse carnaval acontecer no Brasil, vai abrir um portal para muitos demônios. Milhares de demônios, a situação ainda vai piorar um pouco. Vamos orar pelo nosso Brasil, vamos orar pelas eleições que provavelmente, né, querem fazer como fizeram nos Estados Unidos, tomarem mesmo, né, a força. E nós precisamos orar, nós não podemos ficar alheios a tantas situações que têm acontecido. Vamos orar, religião e política se misturam, nós somos cristãos, nós precisamos orar pelo nosso Brasil, nós precisamos orar pelos nossos líderes políticos, nós precisamos orar pelas nossas autoridades, nós precisamos orar, gente. Você não pode ficar simplesmente: ai, não, eu não quero me meter em política, eu não quero me meter nisso, eu não quero me meter, não. Eu não tenho nada a ver com isso. Tem, a sua família vai chorar, os seus parentes vão chorar, os seus amigos vão chorar, se você não atentar para essa realidade, que nós precisamos ser corajosos e tomar o nosso, sabe, o nosso lugar. Qual que é o lugar do cristão? É diante de Deus, glorificando Jesus. Essas potestades têm que respeitar o povo de Deus. Jesus deixou uma palavra para nós que somos igreja. Jesus disse: as portas do inferno não prevalecerão contra a igreja do Senhor. Nós precisamos tomar posse dessa palavra e dizer: Deus, nós estamos aqui nos posicionando conforme a tua palavra, nós queremos a tua ajuda. Vamos orar, gente. Vamos orar pelas nossas crianças. Vamos orar pelo nosso Brasil, vamos orar pelas autoridades. Nós precisamos orar, nós precisamos ser corajosos, corajosos. Que Deus tenha misericórdia de todos nós, que Deus nos ajude. Enquanto nós estamos nessa terra, eu conto com a sua ajuda também, conto com as suas orações. Quem quiser abençoar essa obra, ajudar esse ministério, pode falar comigo no meu WhatsApp, que é 31 997 05 6620, 31 997 05 6620. E você também pode se inscrever no nosso canal auxiliar, né, Flávio e Andréia. Se inscreva lá, porque a gente é constantemente ameaçados de sermos, né, cancelados, bloqueados e tantas coisas nas redes sociais, mas nós estamos aqui porque Deus tem nos sustentado. Agradeço a todos vocês, que Deus abençoe a sua vida. Em nome de Jesus.